Salve, salve pessoal, meu nome é Felipe e esse é meu pequeno riff. Ele tem as medidas de 60 por 30 por 40, totalizando 72 ou 73 dedos. Pessoal, eu tenho uma página no Facebook chamada Riffs Oributsuri. Lá eu publico fotos do aquário de muitos aquaristas, sejam eles plantados, marinhos, de ciclídeo e etc. Curtam a página lá no Facebook e aí logo logo vai ter o aquário de vocês lá também. Bem, como a maioria dos aquaristas, eu comecei no aquário de água doce e depois eu migrei para o aquarismo marinho, né? Antigamente eu usava água da torneira direto no aquário e acho que essa foi uma das maiores borradas que eu fiz no meu aquário, porque os corais não estavam indo, não estavam desenvolvendo. E aí eu resolvi colocar o filtro deionizador e deu uma baita de uma diferença, os corais bombaram, cresceram. Inclusive esse letter aqui, ó, eu quase perdi ele. Ele passou, ele tá comigo há quase 2 anos. Esse aquário aqui, ele é recém-formado, porém ele já tá maturado, porque como eu posso explicar, eu já tive uns 3 aquários marinhos, então esse coral passou por todas as dificuldades. Eu tinha um de 200, aí ele estourou. Nossa, muita coisa mesmo. E minha fauna é pequena. No caso, eu tenho um casalzinho de palhaços, né? E eu tenho aquele apagão ali, ó, que apareceu ali agora, ó. Que é um peixe nacional. Nesse aquário não tem um skimmer, eu mantenho ele somente com TPA semanais. Ele tem 72 litros, eu tento trocar entre 4 e 5 litros por semana. E ele tá indo bem. Aqui eu tenho uma Kenia Tree, uma pequena palitoa ali. Ali focou. Aqui outra palitoa. Temos esses zoantos aqui, que eu não sei o nome dele. Temos essa palitoa, eu acho que é a palitoa green. Tenho aqui Chenia Blue. Tá pequenininha, essa mudinha eu coloquei hoje. Essa mudinha. Esse letter aqui também eu coloquei hoje. Esse outro aqui também. Temos esse letter aqui que ele parece uma luva daqueles jogadores de beisebol americano. Muito engraçado. Tenho esse GSP aqui. Mais uma mudinha de Chenia Blue. Isso aqui eu não sei o nome disso aqui, mas apareceu aqui numa, nela, nessa muda. É estranho. Se vocês souberem, comentem aí no vídeo, por favor. Tenho esse aqui também, que é um. Eu esqueci o nome desse coral. É Murchal Green, se não me engano. Se eu falei errado, me desculpa. E temos esse outro aqui também, que é igual os outros ali que eu tenho mudinha, que eu não lembro o nome. Eu esqueci agora. Mas é isso aí, pessoal. Essa aqui é a minha fauna. Não tenho muito o que falar para vocês, só o que tenho a dizer é que estou satisfeito com o meu aquário e é isso, né? E se eu posso dar algum conselho para vocês, invistam num filtro deionizador. Vale muito a pena, vocês vão notar a diferença na hora, para vocês que usam água comum da torneira mesmo. Se inscrevam no canal do Vinícius e por favor deem like aí no vídeo para quem sabe eu ganhar essa bomba, né? É isso aí. Valeu, pessoal. Tchau, tchau.